Mick Jagger se raeto fama de ser um ave de mau agüero em los partidos de futebol. Y é o miércoles acude ao haver a la seleção de Inglaterra que perdeu. É o líder de los Rolling Stones assistiu ao estádio Luzniki, donde Croácia se impôs por 2-1 em la prórroga. Y celoso passa a la final de la Copa del Mundo. Recém ao ano passado, Jagger lançou de maneira inesperada um par de canções como solista, Una leva é o título, England Lost, Inglaterra perdeu. Ao começo de La Melodia, la letra narra a história de alguém que acude a ver um partido de futebol de la seleção inglesa. La história termina com um comentário político sobre la salida de Grã-Bretanha de la União Europeia quiero ver a Inglaterra, pero Inglaterra perdió, canta Jagger. Y todos dijeron que nos había estafado. Jagger legó a Rússia depois de que terminou junto com sua banda una breve gira europeia que incluiu um concerto dominical em Varsóvia. Assistiu ao partido del martes entre França e Bélgica em São Petersburgo. Luego viajou a Moscou para ver como jogava. Perdia underscore é o equipo de seu país ante los croatas. Ha sido comum ver a Jagger em los grandes torneios de futebol. Em los últimos anos se apresentou à la final mundialista de hace 4 anos em Brasil. Y miró el duelo entre Estados Unidos e Gana correspondiente a los octavos de final de Sudáfrica 2010. Rei hey, alguns que creem que é o vocalista de los Rolling Stones trai mala suerte ao mundial. Em 2014, durante outra gira europeia, transmitiu em Twitter palavras de alento antes del partido entre Inglaterra e Uruguai, em la fase de grupos. Vamos Inglaterra, este is é o partido que tenemos que ganar, escribió, los ingleses caíram. Durante um espetáculo em Roma, Jagger pronosticou a continuação que Itália venceria a Uruguai em uma festa posterior de ESE Mundial. Los uruguaios ganaram, antes, durante um concerto em Lisboa. Jagger disse que Portugal podia ganhar o título em Brasil. Cristiano Ronaldo e companhia foram eliminados em la primeira ronda. Legaram las semifinales, donde se agravou la mala reputação de Jagger, quem assistiu a Belo Horizonte para ver el duelo entre la selección local y Alemania. El rocker Uiba acompanhado de su hijo Lucas, quien tiene sangre brasileña, pero Brasil perdió, nada menos que por 7-1. Los rumores de que Jagger simbolizava a mala suerte em los partidos começaram em o Mundial de 2010. Um dia depois del Estados Unidos Gana, Jagger assistiu ao cotejo entre Inglaterra e Alemanha, e Inglaterra perdeu. Luego estuvo em las gradas para ver a los brasileños ante los holandeses em los quartos de final, junto com su hijo que investia orgulho sulla casaca verde e amarela. E Y Brasil caiu, provavelmente essas histórias levaram orilharam a Jagger a escrever la canção estrenada em julho, um dia depois de que cumpriu 74 anos. Em lançamento del tema, Jagger indicou em um comunicado que la letra hablaba de algo mais que de um equipo derrotado. Esse também é uma percepção de la situação vulnerable em la que estamos como país, contó, sem importar é o motivo que inspirou la canção. El eto is que el miércoles Inglaterra perdió. Precalifica tu crédito Prime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP te damos resposta em 48 horas. Y puedes disponer del dinero em menos de 10 www.premo.mx.